Vamos a ir con. Mirando a nossa casa, quando ficar pronta, nós vamos ver esse vídeo. Vai passar de mal. Palminha tá querendo comer a ração na casinha. Nossa, não tá pronta, mas a casa do passarinho ali já tá pronta. Dá um tchau, Manu. Tira a mão da frente do rosto.